Olá, boa tarde. Nesse vídeo, então, a gente vai fazer a criação de três tabelas com o objetivo de explorar alguns tipos mais avançados que a gente não utilizou ainda. Então, como essa tabela aqui nos mostra, o MySQL oferece diversos tipos para situações específicas. Por exemplo, se a gente precisa guardar uma informação, como por exemplo, o número do calçado de alguma pessoa, a gente pode utilizar um char, né? Um char, ele pode ser, quer dizer, um char não, a gente pode utilizar um tiny int, né? Porque é um número inteiro e um número inteiro que não ocupa muito espaço. Então, quando a gente está preocupado assim em otimizar as coisas, a gente começa a pensar nos tipos de dados adequados para aquele tipo específico de informação. Em alguns casos, por exemplo, a gente precisa armazenar uma informação do tipo ano, né? Apenas o ano. Então a gente pode escolher um tipo aqui, por exemplo, para armazenar o ano, poderia ser um small int, e não precisamos utilizar um date, né? Com todas as informações completas de uma data. Então, a gente pode otimizar o espaço ocupado pelo nosso banco de dados apenas utilizando os tipos de dados adequados para cada situação, certo? Então, eu tenho uma situação aqui, uma necessidade aqui de criar uma tabela para guardar funcionários e precisa guardar todas essas informações aqui do funcionário. O que que a gente vai fazer? Deixa eu colocar do ladinho aqui e vou criar um novo arquivo de texto. Esse aqui vai ser aula 15 tabelas.sql, tá? Não vai ser .txt, vai ser .sql, beleza? Salvei. Agora eu vou editar ele aqui. Deixa eu trazer ele para cá. Então a gente quer criar uma tabela com tudo isso aqui. Como é que a gente faz, então? Então são todas essas colunas que a gente vai ter que ter no nosso na nossa tabela. Só vou arrumar aqui os assentos, tá? Que eu não vou deixar com assento. Beleza, mas todas essas colunas aqui vão precisar na nossa tabela. Então, o que que a gente faz aqui primeiro? Create table. Aí a gente pode colocar aquela sentença de segurança, né? If not exists, tudo no maiúsculo aqui, deixa eu colocar maiúsculo, exists, e aí eu coloco o nome da tabela, que vai ser, no caso, funcionários, sem acento, tá? E aí eu abro parênteses aqui, deixa eu aumentar um pouquinho aqui, que a gente tem espaço, né? Beleza, tá aqui o começo do nosso comando, né? Create table if not exists, aí eu coloco o nome da tabela, abro parênteses, e aí eu fecho parênteses aqui no final. Beleza? Então são todas estas informações que a gente precisa, tá? E aí eu vou pensar agora, destas informações aqui, quais delas ou qual delas vai ser um número inteiro? Eu já sei que o ID tem que ser um inteiro, então eu vou colocar aqui. Para o ID, eu vou colocar int 11. Vamos pensar agora, o nome vai ser inteiro? Não. O salário vai ser inteiro? Não. A profissão vai ser inteiro? Também não. Dia inteiro aqui, acredito que a gente tenha apenas o ID, tá? A gente não vai fazer relacionamento aqui? Não, né? Ah, pode ser que o número da casa seja o inteiro, né? O número da casa pode ser que seja o inteiro. Só que agora vem aquela preocupação. Será que precisa ser um inteiro? Ou será que pode ser um tiny int, small int ou medium int? Até onde eu sei, os números das casas, eles não são tão grandes quanto o inteiro permite guardar, né? Então, em vez de fazer um int, a gente pode fazer um small int. Então, já vamos praticar um pouco aqui. Small int. Olha aí que beleza. Escrevi certo, small int. Duas letras L's, né? Small int, isso mesmo. Small int, olha que bacana. Então, em vez de int, vai ser um small int. E a gente não precisa passar esse 11 aqui, tá? Vamos agora para nome. O que que a gente vai colocar no nome? É varchar de 30. Varchar de 30.
Tem mais algum aí que vai ser varchar? Tem, né? Tem vários. Deixa eu só tirar o C cedilha do endereço, né? O endereço, vamos colocar aqui, sei lá, 255. De repente não precisa tanto, né? Vamos colocar para o endereço aqui 100. 100 letras, tá legal. O que, que mais que vai ser varchar? Eu acho que o complemento pode ser um varchar, né? Pode ser um varchar aí de 50. A cidade, como a gente não vai fazer relacionamento aqui, a cidade vai ser um varchar também. O estado vai ser um varchar de 2, só vamos guardar duas coisinhas. O CEP, um CEP geralmente é assim, né? 93, 540, um CEP geralmente é assim, né? Então vamos colocar um varchar de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vamos colocar um varchar aí de 15 para garantir. 15 não, né? Vamos colocar 10, que 10 vai ter que entrar o CEP, né? Eu não sei se os CEPs passam de 100 mil. Agora eu fiquei na dúvida, será? Viu como a gente precisa conhecer um pouco mais dos dados que a gente vai guardar? Então deixa eu pensar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vamos colocar então 11, para não ter problema de perder nenhum dígito do CEP, tá? Então 11, baixar de 11 está legal. Celular, também vamos fazer aqui um varchar de 30. Percentual de comissão vai ser um número, aqui vai ser número. CNH, vamos colocar um varchar. CPF, varchar também. RG, varchar também. Profissão, varchar também. Beleza, faltou apenas o peso, o salário e o percentual de comissão, que a gente vai olhar aqui agora qual mais adequado. Eu sempre utilizo o float, que eu considero o float mais adequado, tá? E o float, a gente vai colocar assim a precisão dele, tá? Então, um peso de alguém, como é que pode ser um peso de alguém? Pode ser 100 quilos e 500 gramas. Então, um float, ele pode ter 7 casas no total, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 casas no total. E aqui eu coloco vírgula e eu coloco quantos vão vir depois da vírgula. Então são 3 casas depois da vírgula. Então tá aí o nosso float, beleza? Para o salário é mais, né? Olha só. Para o salário é mais. Para o salário, qual pode ser o salário de alguém? Vamos supor que seja 100 mil. 1, 2, 3 e 50 centavos. Então o salário é mais, né? Quantas casas depois da vírgula? Duas. Quantas casas no total? Deixa eu contar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então são 9,2. E só faltou o último aqui, que é o percentual de comissão, que a gente vai fazer de acordo com esse padrão aqui. Pode ser que seja 100% de comissão, né? A maior comissão possível é 100%. Então vamos colocar 1, 2, 3, 4, 5, 6,2. 6,2. Olha aí que beleza. Definimos então todos os tipos de dados para a nossa tabela. Depois, o que mais que temos? Ah, tá. A gente tem que colocar aqui para o ID. Vamos colocar aqui not, no, em maiúsculo aqui, auto. Underline increment. Escrevi certo? Increment. Increment. Isso aí. Autoincremento, ponto e vírgula. Os demais aqui, o nome eu considero que é obrigatório também. Então vamos colocar um not null para o nome. Agora os demais aqui, eles podem ficar vazios. Então vou colocar assim, ó, default. No e vírgula. E vou seguir esse mesmo padrão aí para todos os demais. Podem ficar vazios. Beleza, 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 beleza. Fizemos todos. Foi. Que mais a gente vai fazer para a nossa tabela? Depois o último aqui eu vou colocar primary. Underline key, primary, escrevi certo,
primary, ah, não é underline, é primary key apenas, primary key, e eu coloco ali ID, que é a nossa chave primária. E aí, depois de fechar as vírgulas, eu posso colocar aqui default char set UTF-8. Beleza. Olha que bacana. Tá aí nossa primeira tabela de hoje. Eu já vou fazer a tabela e vou fazer um comando de inserção já. Insert into funcionários. Como eu vou colocar todas as informações, eu não vou. Deixa eu ver o que eu posso fazer aqui. Eu não vou colocar a primeira coisa, eu só vou colocar insert into funcionários values, e aí eu vou colocar um por um, tá? Para eu não me perder, eu vou fazer o seguinte: eu vou copiar de novo aqui e vou colocar isso aqui. Para eu fazer aqui todos eles e não me passar em nenhum. Ah, primeiro eu vou fazer um bem padrão aqui, que vai ser 1, vírgula, Marcelo. Eu vou fazer um diferente aqui. ID, vírgula, nome. ID, vírgula, nome. E vou passar só duas informações. Eu quero fazer um insert bem curtinho, tá? Vamos ver se tá bom aqui. Pessoal, até aqui alguma dúvida? No, tranquilo, tá. Então eu fiz aqui uma tabela e fiz o primeiro insert, tá? Que só colocou informações nos dois campos obrigatórios, tá? Que é o nome e o ID, tá? E agora eu vou ver se está tudo certo com esse meu comando, tá? Eu vou executar aqui no meu USB Web Server, que eu nem abri ainda, deixa eu abrir ele aqui. Então eu vou abrir o meu USB Web Server. Tá ele aqui. Vou abrir o phpMyAdmin, já está abrindo aqui. Vamos minimizar. Às vezes ele demora um pouquinho para abrir a primeira vez. Fechar meus e-mails aqui. Primeira vez ele sempre demora um pouquinho para abrir, tá? Beleza, abriu aqui. Root USBW. Beleza. Tá carregando aqui. Enquanto isso, eu vou abrir o material de hoje aqui de redes, ó, galera. Vou pedir para vocês dar uma lida aqui, ó, sobre o EC2 da Amazon, que eu já criei um usuário para todos vocês. Inclusive, estou esperando vocês entrar lá e criar uma página. É só entrar e dar o comando eco, aquele que a gente fez juntos, né? Tá no vídeo da aula passada. Só entra aqui e confere o videozinho que eu deixei lá. Tá aqui, dia 4 do 11. Foi esse aqui. Ó, então nesse vídeo eu mostrei então como entrar lá naquele computador da Amazon, né? Colocar o usuário de vocês e o nome de usuário e a senha. Todo mundo é senha 123. Entra lá e só digita esse comando que vai criar uma página, né? Vai criar um arquivo lá para vocês poder olhar depois, tá? Tanto faz, pode ser página HTML, pode ser oi.txt, qualquer arquivo que tu colocar aqui, ele vai criar um arquivo lá para ti. E vai colocar dentro do arquivo esse conteúdo aqui, tá? Deixa eu abrir de novo aqui. Beleza, estou aqui no phpMyAdmin e eu vou trabalhar nesta base de dados aqui e vou executar este comandinho de agora que a gente fez aqui, que é o funcionários, tá? Vamos ver se está tudo certo com o nosso comando create. Copiei e colei ele aqui. Deixa eu dar um executar. Fiz um erro.
Depois do Primary Key ID. Deixa eu ver o que eu esqueci. Primary Key ID. Depois do Primary Key ID. Ah, não precisa colocar as. Não precisa colocar as aspas. Coloquei as aspas erradas aqui. Ou a gente coloca crase ou não coloca nada, tá? No caso, eu não vou colocar nada. Vamos ver se agora foi o comando. Olha aí que bacana. Criou a base, a tabela. Funcionários. Olha aí como é que tá a tabela. Funcionários. Tudo certinho aqui, todos os campos, conforme a gente especificou. Então, só esqueci dessas aspas aqui que não precisa. Então, só tirei as aspas. Agora, eu vou tentar inserir um funcionário. Vou executar esse comando aqui para ver se vai funcionar. ID nome um Marcelo. Vamos executar. Olha que beleza. Cadastrou o funcionário 1, beleza? Agora, para cadastrar mais um funcionário, eu vou fazer um comando insert aqui, completão, tá? Um full insert. Quando eu faço um full insert, eu não preciso passar as colunas, tá? Então, no caso aqui, eu vou colocar dois, eu vou colocar todas as informações. Então, são todas essas. Só para eu não me perder aqui, vou colocar aqui todas as informações que eu desejo. Só para eu não me perder aqui, né? Deixa eu apagar rapidinho aqui. O que que veio a mais? Devia ter copiado isso aqui antes, né? Aí, mas já tá legal. Beleza. Então, o salário. Vamos colocar aqui um salário de. Vamos colocar um salário de 29.545 com 50 centavos. Beleza, isso aí. A profissão. Vamos colocar aqui uma profissão, entre aspas, dupla também. Desenvolvedor. Profissão foi RG. O que a gente pode colocar no RG? Entre aspas, duplas. Que assim é a quantidade de números do RG. Nunca esquecendo, galera, vírgula sempre no final, depois do RG, CPF. Se não me engano, é assim os dígitos do CPF. Ah, não, não, não. É ponto aqui, né? Ponto, CPF foi. CNH, não lembro. Vamos fazer de conta que é um monte de número assim. Peso. Vamos colocar aqui 71 quilos e 500 gramas. Percentual de comissão. Vamos colocar aqui 5%. Celular. Vamos colocar aqui um 51999. Tó, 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 tó. Acho que é isso. Tá bom de celular. Endereço. Deixa eu pegar o endereço real aqui. Rua. Avenida Brasil. No Maps. Vou pegar o um endereço estilo Google aqui. Avenida Brasil. Brás. Aí vem aquele endereço bem completo aqui. Aqui. Quero pegar tudo e depois já quero pegar o CEP, né? Olha que bacana. O endereço é isso. E daí, número da casa. Vamos colocar aqui. Vamos tirar esse número da casa daqui. O endereço foi. E agora o número da casa. Agora o complemento. Complemento, vamos colocar aqui. Sem complemento e cidade. Vou tirar o campo bom daqui. Estado RS. Vou tirar o RS daqui. E agora o CEP. Tinha um CEP bacana aqui. Aqui pegamos o CEP. Olha aí que bacana. Nunca esquecendo da vírgula para separar cada uma das informações. Na última, não precisa.
Vamos ver se está tudo certo com esse comando de insert aqui, que eu vou jogar no meu phpMyAdmin para conferir se está tudo beleza. Insert entre funcionários. Pode ser que eu esqueci de algum campo. Deixa eu só conferir aqui. ID, nome, salário, profissão, RG, CPF, CNH, peso, percentual, celular, endereço, número, complemento, cidade, estado e CPF. Coloquei vírgula no final de todos. Ah, esqueci vírgula aqui, ó. É só porque eu esqueci uma vírgula, viu? Esqueci uma vírgula aqui. Não funciona. Ele não considera a quantidade de campos, daí ele pula um campo, né? Como se fosse um campo a menos. Como se você estivesse passando um campo a menos. Vamos de novo aqui para ver se está tudo beleza. Olha aí que beleza. Funcionou aqui, funcionários. Agora a gente tem dois funcionários. Deixa eu só ver se gravou tudo conforme a gente queria. O salário deu, desenvolvedor, RG, CPF, CNH, o peso, a comissão, o telefone, o endereço, vocês viram que ele colocou uma caixa de texto maior, porque é um varchar de 255, né? Aí ele já vê que é um varchar que cabe bastante coisa mesmo. O número, complemento, cidade, estado e o CEP. Bacana, né? Certo? O CEP, galera, coloquem sempre varchar, tá? Porque se tu colocar um inteiro, ele vai fazer uma conta com isso aqui. Ele vai fazer uma conta de subtração aqui, tá? Então tem que cuidar. Ou tu cria um inteiro para essa parte e um outro inteiro para essa parte, né? Aí tu vai ter duas colunas para guardar o CEP, né? Que eu não considero legal, tá? Então a gente fez aí um exemplo onde a gente criou a tabela funcionários. Deixa eu pegar esse exemplo aqui, todo ele. Deixa eu salvar o arquivo mesmo, né? Deixa eu salvar esse arquivo direto aqui no nosso aula vendas aqui. Deixa eu editar aqui. Editar. E colocar esse arquivinho aqui para vocês terem esse exemplo aí. Organização, banco de dados, aula 15. Resposta aula 15. Esse cara aqui mesmo. Opa, não é esse cara aí não. No desktop, né? No desktop. Deixa eu fazer isso aqui. Aí, agora sim. Vou pegar de novo aqui. Vale banco. Aula 15. Esse aí, né? Um cadastro só com dois campos e um cadastro completo. Beleza? Isso aqui não é a resposta de tudo, né? É somente a criação da primeira tabela, né? Que é a tabela funcionários. Depois teria que fazer este outro aqui, né? Do produto e depois das vendas. Beleza? Galera, até aqui alguma dúvida? Alguma dúvida, galera? Tudo de boa, né? Tudo muito fácil, tudo muito fácil. A gente fez a tabela funcionários com dois funcionários. Beleza? Deixa eu dar mais um gás aqui. Vamos fazer mais uma tabela aqui. Agora vamos fazer aqui a do produto, né? Bom, depois de ter feito essa do funcionário, vocês vão ver que as outras são barbadinha. Produtos. O que que os produtos vão ter? ID, descricão, tipo, depois do tipo é percentual, lucro, depois do percentual, lucro. Cor, material, quantidade e o preço.
Até vou aproveitar aqui, vocês estão vendo que eu estou aproveitando tudo aqui, né? Olha aí que bacana que ficou. Então, esses aqui não precisam. Aí não precisa. Ficou ID, descrição, tipo, percentual, cor, material, quantidade e preço. O preço já está legal. A quantidade, vamos deixar um inteiro mesmo, né? Um inteiro. Material pode ser um varchar de 100, a cor pode ser um varchar de 30, percentual lucro já está beleza, o tipo pode ser um varchar de 30 e a descrição vamos aumentar aqui, um varchar de 100. Beleza? Já está pronta aí a nossa tabela de produto, barbada, né? Já vou aproveitar que eu já estou no Create Table aqui e vou fazer o Create Table das vendas. O que que as vendas precisam ter? Elas precisam ter o ID, precisam ter o ID do produto, deixa eu colocar aqui, o ID do funcionário, vendedor, todos vão ser inteiros de 11, beleza. Depois precisa de um nome do cliente, deixa eu pegar o exemplo do nome aqui. O nome do cliente. Ah, um que a gente não trabalhou ainda, ó. Precisa da data. Como é que a gente faz a data? A data é uma palavra reservada, ó. Data eu não posso criar assim apenas data. Vai dar erro depois, tá? Vou colocar assim, ó, data da venda. E vai ser um date, tá? Ó, vai ser um date. Aqui, ó, date. Beleza? Data da venda. Depois a quantidade, já temos aqui a quantidade. Depois o total, pode ser a mesma coisa que o preço. Depois o tipo pagamento, pode ser a mesma coisa que descrição. Depois a quantidade de parcelas, pode ser. Quantidade de parcelas pode ser parecido com o tipo aqui. Quantidade de parcelas, só que vai ser um int, né? Olha que bacana. Então ficou int, ID produto, ID funcionário vendedor, nome. Vamos colocar nome cliente, né? Ficar mais bacana. Nome cliente, data venda, quantidade, preço, descrição, quantidade de parcelas. Beleza? Então a gente fez as duas últimas tabelas aqui e eu vou tentar executar, ver se está tudo beleza com o comando que a gente montou aqui. Vamos jogar aqui os dois Create Table. Olha aí que bacana. Funcionou de boa. Temos agora vendas, funcionários e produtos. Funcionário a gente já tinha, né? Como é que ficou vendas? Olha aí que bacana. Nome cliente, data venda, date. E temos também produtos. Como é que ficou produtos? Assim, né? O preço. Ah, esse produto eu já tinha, tá? Vocês viram que não funcionou. A tabela produtos eu já tinha. Então, vou fazer o seguinte. Deixa eu criar aqui, ó, produtos, underline 2. Produtos, underline 2. Vamos criar a outra tabela. Porque produtos eu já tinha, tá? Ó, produtos até tá bem diferente, ó. Ativo, categoria, promo, quantidade. Então, como já tinha a tabela, ele não criou, né? Olha aí que bacana. Agora sim, produtos 2. Essa é a nossa tabela. Beleza? Galera, eu vou deixar para vocês praticar aí. Qualquer dúvida, vocês me chamem. Só agora montar os inserts, tá? Eu fiz um insert completo. Aqui eu fiz um insert só de duas colunas, tá? E aí, vocês têm bastante exemplos aí para fazer os demais itens, que é só os insert, tá? Deixa eu colocar esse arquivo lá agora. Só deixa eu trocar o nome desse arquivo aqui. Como é que ficou o nome desse arquivo? Aula 15. Deixa eu renomear ele.
Vou dizer assim, ó, aula 15, create aula 15, create e 2, insert. Deixa eu colocar mais esse arquivo de exemplo. Galera, dúvidas? O pessoal conversou aqui. O que o pessoal colocou aqui? Tranquilo, Davi. Tamo junto. Galera, bem tranquilo hoje, então. De boa, né, João? Hoje a gente falou um pouco mais sobre alguns tipos aí mais diferentes aí do banco de dados. Porque algumas situações a gente tem que definir um tipo bem específico. Por exemplo, uma coisa que eu trabalho bastante é gravar latitude e longitude. Para gravar latitude e longitude, por exemplo, não dá para a gente utilizar um float, tá? Para gravar latitude e longitude, o float aqui muitas vezes ele corta a precisão dos números. Então a gente costuma trabalhar com um double aqui, tá? O double costuma ser melhor do que o float, tá? Que mais, galera? Bom, tentem fazer aí. Qualquer dúvida, me procurem que eu estou aí à disposição de vocês, tá, meus jovens? Pegue esse manualzinho aqui de consulta rápida dos tipos de tabelas, de tipos de colunas do banco e consultem quando for necessário, tá? A gente deu mais uma avançada aqui no banco de dados. E é isso, galera. Ah, eu vou fazer o videozinho, coloco o videozinho ali, tá, João? Não te preocupa, tá? Deixa eu parar a gravação aqui. Valeu, galera. Um abraço. Bom, o vídeo ficou legal, ficou grande aqui. Ficou meia hora de vídeo, mas ficou um vídeo com bastante informação, que pode rever quantas vezes quiser. Então, muito obrigado por assistir esse vídeo e até o próximo.